Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal, eu sou Everton Ramos. Hoje vamos aprender a tocar o hino de número 141 da harpa, Guia-me sempre, meu Senhor. Em Ré maior, vamos para os acordes? Letra D, Ré maior. Vamos ter também um D7, um dominante secundário aqui, ó. Ré maior com sétima menor, que prepara para o acorde de Sol, letra G, né? Acorde de Sol maior, quarto grau do campo harmônico. Vamos ter também um acorde de Mi maior, um segundo grau aqui, só que ele está maior, né? Então ele também está com um dominante secundário, preparando para o acorde de Lá maior, que é o quinto grau do campo harmônico, letra A, Lá maior. Vamos fazer uma levada em desce, sobe, desce, desce. Aí fica repetindo: desce, sobe, desce, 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 sobe, desce, desce. Fique atento ao acorde, né? Ao local do acorde. Por exemplo, no início você vai ter ali um Ré, né? Ré maior, desce, sobe, desce, Sol, e de novo: desce, sobe, desce, Sol. Perceba que na última batida entra um acorde, né? Então quase sempre vai ser assim. Fique atento, ok? Vamos lá? Logo no início, acorde de Ré. Um, dois, três e Ré. Sol, volta pro Ré. Sol, Ré, Mi maior e o Lá. Lá de novo. Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Lá e o Ré. Cantando. Onde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei por seu amor. É tua mão que me conduz, come ferida sobre a cruz. Vamos para a parte do refrão. Tenha um pouco de atenção, porque nós estamos vindo das estrofes no acorde de Ré, né? O acorde de Sol, que é o próximo acorde do refrão, ele vai entrar na palavra sempre, dessa forma aqui, ó. Guia-me sim. Beleza? Então vamos lá. O primeiro acorde, então, acorde de Sol. Dois, três e Sol. Olha o Ré. Sol novamente. Mi. Lá. Olha o Ré. Ré 7. Sol. Ré maior. Lá e Ré. Cantando. Guia-me sempre, meu Senhor. Guia meus passos, Salvador. Me compraste sobre a cruz, rege-me em tudo, meu Jesus. Vamos pegar do início então. São quatro estrofes, sempre voltando para o refrão. Em primeira, refrão, segunda, refrão, terceira, refrão, quarta, refrão e finaliza. Não se esqueça de deixar o seu like abençoado, seu joinha, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, deixe o seu comentário, tá? Vamos lá? Um, dois, três. Aonde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei. Tua mão que me conduz, come ferida sobre a cruz. Guia-me sempre, meu Senhor, guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz. Regimento.
Jesus, acho prazer em te seguir. Descanso e paz me faz sentir, doce é a mim o teu querer. Gozo me traz te obedecer, guia-me sempre, meu Senhor. Guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me em tudo, meu Jesus. Sigo sem medo, meu Senhor, que me encheu do seu amor, sentindo perto a sua mão. Posso cantar na escuridão, guia-me sempre, meu Senhor. Guia meus passos, Salvador. Tu me compraste sobre a cruz, rege-me em tudo, meu Jesus. Para seu reino me conduz, pelo jardim e pela cruz. Lá ficou mudo, velho eu, lá meu espírito me sempre, meu Senhor. Guia meus passos, Salvador.